Boa noite, gente! Começando agora mais uma live, mais uma transmissão. Vamos aí chegar, vamos curtir, vamos compartilhar com todo mundo para essa live ser muito especial. Nesta noite nós vamos ter muito aprendizado e também muito amor, porque nós vamos fazer um coração com a técnica Low Poly Paper. Com a querida Silvia Lacerda. Deixa eu dar boa noite para Silvinha. Boa noite, Silvinha! Boa noite, Rogério. Tudo bem? Tudo bem Quanto com você? tempo? É mesmo, ainda mais nesse momento que a gente tá, né? De isolamento, distanciamento. É, Não é não fácil, dá não, né? mesmo. Mas vamos fazer artesanato. Vamos sim. Não pode, com a pandemia, aí é que dá vontade de fazer mesmo, né? Exatamente, não pode desanimar, não, né? Não. Ó, vamos curtir com todo mundo aí, pedir para todo mundo que está assistindo agora compartilhar esse vídeo para que a nossa audiência cresça, para que todo mundo acompanhe a gente aí, ó, e coloque a cidade. Vamos ver de onde tem gente assistindo, Silvinha? Vamos Olha só, ver. Miriam Moema de Petrópolis, no Rio de Janeiro, Marise de Nilópolis, Rio de Janeiro, também assistindo. Ó, o Rio de Janeiro tá em peso aqui, hein? Cláudia Sinésio de Manaus. Vamos ver quem mais está assistindo. A Marise Maolga, de Brasília, está assistindo a gente. Maria da. Brasil inteiro. Brasil inteiro, hein? Será que tem gente da tua terra lá? Espero que sim, que eu possa. Tem Vamos que vir esperar. prestigiar, né, Rogério? Lógico, com certeza. Tem que prestigiar aqui a Silvinha, gente, por favor. Vamos todo mundo compartilhar aí a Silvinha que vai utilizar os papéis da Fedrigoni para fazer um lindo coração. Eu já vou aproveitar, Silvinha, porque muita gente me pergunta, não sei se te perguntam também, onde encontra os papéis da Fedrigoni? Te perguntam? Pergunta, Pergunta, né? principalmente quem é de fora. Quem é de fora quer saber, né? Então, ó, Isso. eu vou trazer aqui o site para vocês saberem que através do site distribuidoresfedrigoni.com.br, vocês vão saber onde estão os distribuidores da Fedrigoni. Lá no, nesse site tem um mapa que você seleciona. Então, você quer na Paraíba saber onde tem? Clica lá, vai saber. Quer saber aqui em São Paulo? Clica lá, vai saber. Na região mais perto sempre tem um distribuidor que vai te atender, ainda mais nesse momento, pois a grande maioria dos distribuidores da Fedrigoni estão vendendo online os papéis. Então você vai poder comprar com toda a comodidade, com toda a segurança para você fazer o seu trabalho. Não é, Silvinha? Isso mesmo, não tem desculpa porque não vai fazer. Exatamente. E cadê E o não coração? sai de casa, né? E não sai de casa, E não sai exatamente. de casa. E cadê o coração, Silvinha? Tá aí perto o coração? Vamos Ah, tá. ver. Mostra esse coração pra gente, ó. Olha que Eu quis lindo. fazer, ó, Rogério, um coração diferente. Ah, tá super Ele é diferente. todo vazado. Então, por isso que eu até te perguntei se era a Ó. mesma técnica, porque a gente está acostumado a ver low poly com ele fechado, mas você fez um vazado que ficou lindo. Eu vou mostrar o mesmo coração menor, mas só que fechado, ó. É o mesmo coração. É a mesma técnica também. Isso, a mesma técnica. Olha que lindo! Então, o que a gente vai Só que aprender esse hoje dá para fazer de dois jeitos. dá. Por isso que eu quis trazer essa maneira. E você Ah. pode, assim, esse coração fazer fechado. Fazer ele Aham. todo e também fica muito bonito você fazer metade, metade. Ah, também dá Metade certo. vazado e metade sem ser vazado. Nossa, que demais, hein? Adorei. Fica bem legal. Um baita presente, é fácil de fazer? É muito fácil. Então é um baita É para iniciar presente. Olha aí, um super presente para mesmo. Né? amanhã, para o Dia dos Namorados. E esse coração pode ser aplicado em vários objetos. Ó, eu fiz essa caixinha. Deixa eu mudar aí para ver. Ah, que linda. A caixinha Tá você vendo? que fez ou a de MDF? É de papelão. Papelão? É, Tá. mas você pode pôr em cima da MDF se você não sabe fazer caixa de papelão. Pode, né? Sim. Olha lá. E eu pus aqui, ó,
E a pessoa gosta de ler, pode Ah. pôr no suporte de livros. Que Então, pode legal! pôr. Ficou muito lindo. Olha, mostra mais uma vez, Silvinho. Mostra mais uma vez aí, ó. Olha lá. Que lindo! Aí aqui eu imprimi, ó, um textozinho, um livro sobre leitura. Também é um bom Uau! presente para quem gosta de ler, né? Excelente presente. Então, já vamos aí, muita gente acompanhando, ó, falando que adorando, que lindo, cheguei agora. Quem está chegando, coloca aí a cidade e o estado de onde está falando. Vamos curtir, vamos compartilhar. Você vai preparar aí a câmera, Silvinha, para a gente começar o passo a passo? Vou. Então, vamos lá. Você já pegou o auxílio aí dos óculos para... Já. Vamos curtir então, vamos compartilhar esta live com o oferecimento de Fedrigoni Brasil Papéis. Dá para ver, ó, Rogério. Dá. Você consegue Dá baixar um sim. pouquinho mais em sentido a placa? Aí é ótimo. Vamos ver. Deixa eu ver se... Bem, posiciona aí, vamos ver. Pra gente ver bem, né? Todos os detalhes. O problema é Ah. que o meu celular, onde prende o gancho, é Ah. bem no botão de desliga. Eita, nós. Não, mas você vai conseguir. Vamos ver. Foi? Vamos ver. Só pra... A Marise, muito lindo. Daria para fazer uma embalagem para dar de presente. Boa dica. Gasto. Amanda tá aqui também. Oi, Amanda. Beijo para você. Ela disse, Silvinha, minha rainha. Quanto tempo, hein, Amanda? Saudades Agora, também. Márcia, seu Amanda Mênio de Ribeirão Preto. Oi? é Amanda da. É Amanda mesmo. O nome da empresa que ela trabalha já virou sobrenome, praticamente, né? Um beijo, Amanda. Vamos lá, Silvinha. Ó, você tá vendo o retorno aí. Vamos lá. Tá. Então é o seguinte. Vocês sabem que Locol é essa técnica que você faz primeiro no computador para depois passar para o papel. Certo. Tá? E no papel ela é desdobrada para depois ser construída novamente. Tá. Né? Eu acho que a maioria já sabe. E é low poly porque ela é feita em polígonos, tá? Quando você imprime, ela fica assim. Ô, Silvinha, você vai Esse coração. disponibilizar o projeto? Oi? Você vai disponibilizar o projeto? Vou. Tá. O pessoal pode entrar em contato com a Silvinha, então é Silvia M. Lacerda, né? Isso. Então, esse projeto são 4 folhas. Tá. Aí vem, mas é pequenininho, são só 3 peças, tá? Tá. Ele vem todo pontilhado. Ah. Não sei se dá para ver. Ele tem o traço, ó, a linha contínua, que é corte. Tem o pontilhado, que Tá. é dobra. Tá? E tem outro tipo de pontilhado, que é pontilhado e pontinho, que é dobra também. Tá. Aqui, só pontilhado é dobra para dentro, mas Certo. iria vale. E Tá. pontilhado e pontinho é a dobra, o tracinho e pontinho é a dobra para fora, que chama montanha, né? Certo. O pessoal que vê alguns gráficos já sabe. Já identifica, porque é padrão, né? E então, esse projeto eu peguei assim, ó. Ele tá liso, tá vendo? Aí o que eu fiz? Eu vou fazer à mão, mas quem quiser pode fazer em régua. Eu vou fazer a abertura que eu vou querer. Tá. Então eu fiz isso, ó. Eu fiz um traço. No triângulo, deixando um espaço que é mais ou menos para mais ou menos para as dobras, né? Para as abinhas.
Então, você faz isso em todos. Eu deixei só um aqui para fazer, senão não ia dar tempo fazer a peça. Você pode usar a régua, tá? Tá. A Miriam tá falando, é o padrão origami? O origami também é assim? Você sabe, Silvinho? Não, eu não sei se é, Ah, tá. mas origami não só é dobra? É, agora não sei. É, origami é só é dobradura, né? Tá. Então eu creio que não seja. Esse tem a diferença, né? Tem. Esse tem dobra, mas usa cola. Eu entendi o que ela quis dizer. Usa cola. E é mais estruturado do que o origami. O origami é mais chapado, esse é mais 3D. Ah, tá. Depois que você fez isso, Ah. eu costumo vincar primeiro. Tudo onde é tracinho, você vai vincar para facilitar a dobra do papel. Eu uso régua e um agulhão. Certo. Mas se você não tiver o agulhão em casa, eu também uso uma lapiseira sem o Sem o grafite. grafite. Tá. É. Silvinha, Eu até traz usar. mais para você o projeto. Só para não cortar aí na imagem. Aí, pode trazer mais um pouquinho. Aí, ótimo. Tá ótimo. Bom? Perfeito. Que aí é o centro da imagem, tá? Ah, tá. Então eu tô usando o. Nossa, boa essa dica da lapiseira, hein? É, a lapiseira para você ver que realmente funciona. Esse vinco que você faz, você nem, não pode colocar muita força para não furar e você perder a aba, né? Tá. É só para facilitar a dobra. Certo. Traz um pouquinho mais para você, só para não cortar na imagem, Silvinha. Aí, perfeito, perfeito. Aqui. Perfeito. Pronto, você fez isso, aí Vamos eu costumo cortar todo. Vamos cortar aqui bem rapidinho. ver. Tá. Certo. Desce um pouquinho só para a gente ver. E o bacana de utilizar os papéis da Febrigone é porque eles são coloridos na massa, né, Silvinha? Então, Isso. principalmente para esse trabalho, que é vinco, corte, fica aparente, não dá para ser qualquer papel, tem que ser o Febrigone, né? Tem que ser porque o low poly, você cola um papel no outro. Se não é um papel de boa qualidade, esse que já é misturado na massa a tinta, né? O seu projeto vai ficar cheio de tracinho branco. Porque Certo. os outros papéis, como não é colorido na massa, quando você rasga, fica branco. Ah, tá. Esse meio aqui, assim, do papel fica branco. Isso mesmo. Né? Aí, na hora que você vai colar, espera só um pouquinho. Agora, ó, eu cortei a peça. Tá. Desculpa, eu cortei a peça. Agora eu vou dobrar. Por que eu vou dobrar antes de cortar aqui dentro? Porque depois vai ficar muito fino essas partes. Aí pode ser que eu, na hora de dobrar, possa rasgar. Certo. Então é uma dica, é melhor dobrar e depois. Então, nessa peça aqui é tudo para dentro. É tudo O Antônio dobra Fonseca para Júnior está dizendo que está muito interessante. dentro. Que bom que estão gostando. A Samira de Lacerda conhece também? Conheço, é a Adora minha. essa parte de cortar. Ela é minha ajudante, ela que é minha cortadeira oficial. Um beijo para ela. Ó, e eu fiz as dobras, né? Tá. Aí agora eu vou cortar. Quem não tiver habilidade com o estilete pode usar a régua, mas Tá. eu já faço esse corte assim, ó, já direto. Certo. Tá? Mas quem não tem muita habilidade,
passa a régua. Tá. Olha só, hoje Low Poly Paper com Silvia Lacerda. O Michael McIntosh também está aqui diretamente dos Estados Unidos. Ai, um beijão, Mike. É meu cunhado. Aí você vai fazer isso em todos os... todas as partes que você já demarcou. A é Deise legal de que Maíra... esse vazado... Desculpa. Você pode usar em outras peças. Daqui a pouco eu vou mostrar um leão que eu fiz. Leão? Isso, que metade dele tá com essa... tá vazado. Oba! E fica muito bonito. Vamos acompanhar, então. Às vezes... O bom é que dá muita possibilidade, né? É... você vê, né? O único coração, você... dá para você fazer várias coisas, né? Verdade. Várias peças diferentes para vender. Verdade. Né? Um único arquivo. Nossa, e ainda dá tempo de fazer, né, Silvinha? Ainda dá tempo. A Jandira... dá tempo, é só pedir o projeto... então fica assim a peça. Quer ver? Desce um pouquinho, Silvinha, pra gente ver. Aí, ó. Ó. Ah. As outras partes eu já trouxe, são ó. São quantas partes, Silvinha? São três partes só. São três não partes. Não é fácil? Fácil. Fácil. Muito fácil. São três partes, ó. Tá. Deixa eu mandar um beijo para Jandira Ferreira, que ela está fazendo aniversário hoje, 75 anos. Parabéns, Jandira! Muitas felicidades! Saúde, né? Ainda mais nesse momento, muito mais saúde para você. Beijo grande, viu? Vamos lá, Silvinha! Aqui, Rogério, quem conhece um pouco o Low Poly sabe que ele já vem toda a marcação, a numeração, então é tipo quebra-cabeça. Tá. Quem não conhece também, já estou falando, né, que vem a numeração, aí você, aqui tem o número 4, aí você vai encontrar o número 4. Tá. Como essa peça é bem simples, você mesmo sem numeração, você consegue fazer. Por conta da gente conhecer o formato, né? Silvinha, o Cristiano lá de Itu tá assistindo a gente, tá mandando beijo pra gente, lá da Fedrigoni. Ai, um beijão, Cris. Então, na aba, você vai passar um pouquinho só de cola. É cola branca mesmo, né? Cola branca. Eu costumo usar esse tubinho que tem bem fininho. Se você não tem, você põe no papel um pinguinho de cola e passa com palito. Porque se você coloca muita cola, vai acabar sujando a peça. Ah, tá. Porque vai transbordar. Ó, aí você segura um pouquinho. Não precisa de muita, né? Não. Deixa eu trazer aqui um pouco. Vocês Viviane tá aqui com a gente. Um beijo, Viviane. Aqui. Olha que lindo isso, hein? Colocar... como eu disse, dá para escrever, eu ia escrever uma frase ali, mas não deu tempo, fica legal também. Então, elogiando esse tubinho de cola aí, viu? Falaram que é tudo de bom, a Miriam. É tudo de bom mesmo esse tubinho, faz o maior sucesso. Você aperta um pouquinho, que é para fixar bem. Tem uma aberturazinha. Tá. É aqui que eu tava falando, Rogério. Se não é um papel de qualidade, aqui fica branco, ó. Na junção. Tá. Essa parte. Agora vamos encaixar essa outra parte. Vamos ver. Eu disse que era fácil, né? Vamos ver se é fácil. Você tá vendo, eu não tô nem olhando a numeração, porque você já...
São só três peças. Já sabe o formato, né? Já sabe o formato. Mas vai com a numeração para quem tiver dificuldade. Quem tiver, é uma técnica que já está bastante conhecida aqui. É, né? Antes não seguia muito, mas agora já muito em decoração, possibilidades essa técnica de. Tá vendo como é mais delicado? Pronto, retomou, Silvinho. Tá. Retomamos. Nós tivemos aí o problema de conexão. Vamos lá. Diga lá, Silvinha. Então, aqui eu vou só dar a dica como vai ser a base do coração, tá? Tá. Porque como ele é todo vazado e ele é cheio de aba, olha, gente, eu coloquei muita cola aqui, tá vendo, ó, como fica sujo? Não dá para ver muito não, Silvinha. Não, mas eu tô vendo aqui, meus dedos. Tá? Ó, ele é cheio de abas, né? Certo. Tô botando um aqui ainda. Se eu colar, essas abas vai ficar. Se eu colar do jeito normal, né? Tradicional, ele vai ficar as abinhas todas aparecendo no coração. Vai ficar tudo pra cá. Aí vai ficar Certo. um trabalho feio, né? Ó, ele vai ficar assim. Ele fica assim, aí fica as abinhas todinha aqui aparecendo. Verdade. Então, quando você for colar, Ah. em vez de você colar aqui, ó, assim, você faz o contrário, você cola para fora. Ah, tá. Porque aí Essa é o acabamento fica melhor. boa dica. Essa é a diferença, então, né? Isso. E outra coisa, para não ficar a numeração aqui, no coração fica, mas não dá para ver. Mas aqui na base dá. Para Tá. não ficar essa numeração, você pode imprimir no sulfite e depois você põe só um pinguinho de cola. Aí você faz o vinco e corta, e depois corta por cima. Aí Tá. você ficou. Com a base do coração sem a numeração. Certo. Certo? Eu vou só colar aqui no início, a base são em duas etapas, mas eu vou colar só aqui no. Começar a colar para ver, porque eu acho que não dá tempo de colar tudo. Eu pus desse aqui, ó. Eu pus cola lá. Aí eu tenho que vir aqui e segurar. O primeiro é um pouco difícil, porque você tá sem apoio nenhum. Tá. Então fica mais difícil a primeira peça, E a primeira aba para aqui colar. já fica estruturado assim, Silvinha? Já, eu vou mostrar para vocês, olha como ele já é estruturado. Quer ver? Se você quiser, Aí. Olha, é mesmo, já fica bem estruturado. ele já fica. Então, se você quiser nem colar isso aqui, você pode também, porque tem gente que tem dificuldade em colar essa base de fora. Tá. Eu tive alunos que para elas era a pior parte. Ah, é? É. Foi a pior parte foi fazer o acabamento. E assim vai, ó. Depois que colou a primeira, aí é mais fácil. Muito bom, Silvinho. Fica bem A mais Tereza tá fácil. falando que tá lindo, viu? Obrigado. Quero ver todo mundo fazendo coração.
É isso aí, vamos encher esse mundo de coração, né? Muita arte É, em muita papel. arte, muito amor. Silvia Lacerda, inclusive, já fez várias exposições, inclusive eu já fui em uma delas, junto com o teu irmão, que é fotógrafo, né? E você também faz Isso. as poesias. É, ele fez a fotografia e eu fiz as esculturas. Foi uma exposição em conjunto. Tinha alguma prevista ainda para esse ano? Eu tinha, mas com a pandemia não tem mais. Sim, mas vai ter ainda, vai ter. Né? Mas vai ter, sim. Vai ter. Ainda Hein, Silva, tem muito tempo. fazer um cartão ou fazer um quadro e colocar uma poesia e entregar de presente nesse Dia dos Namorados é um baita presentão, não? É, e você vê que pode fazer de vários tamanhos, não precisa ser só nesse tamanho. Ô Silvinha, eu posso te pedir um presente? Pode. Eu sei que presente a gente não se pede, né? Mas eu queria pedir um presente É. para no final da Vamos. live você trazer alguma poesia sua aqui, pode ser? Pode. Uma coisinha o quê, por exemplo? O que você quiser. O que eu quiser? É. Você já tem uma poesia de cabeça? Não. Eu tenho tantas coisinhas. Mas então pensa numa frase que a gente poderia complementar com esse coração. Só uma frase. Só uma frase. É. Tá difícil, né? Quem é boa de frase é a minha irmã que está aí assistindo. Então, Posta aí. pronto. Então, nós vamos pedir para ela uma frase para colocar nesse quadro. E para quem estiver assistindo também, que frase que combina com esse quadro? Certo? Uma frase poética, uma poesia, né? Uma, uma, Isso. um trecho de uma Escreva aí. música. Um trecho de uma Minha música. família. Rogério, minha família é toda escritora, então não é possível que nenhum que esteja assistindo vá fazer uma frase aí. Então, foi por isso que eu te pedi. Né? Eu sou a única que não escrevo. Olha só, a Marise está perguntando: será que poderia colocar acetato na parte vazada? Boa ideia, hein? Pode. Já dá até para fazer uma luminária, né? Dá. Ia ficar bem bonito. Você pode colocar aqui também por dentro, se você quiser, um outro tipo de papel. Ah, aquele Uma papel. outra cor. Pode usar também aquele papel que é transparente da Fedrigoni. E Que é isso. transparente, não, que ele é fosco, né? Ele fica bem bonito. Você só não me pergunta o nome dos papéis que eu não sei. Não, tudo bem, tudo bem. Olha, então São fica assim, tantos. gente. Pera aí, põe na base aí. Olha lá. Ó. Olha que lindo. Tá vendo? Aí aqui Uau! você constrói a outra parte. Que é do mesmo Mas jeito, né? do mesmo jeito. Eu só quero. Eu acho que não precisa nem eu fazer, que vocês já vão saber. Já. Encaixou a primeira, aí encaixa a segunda da mesma maneira. Certo. Abinha por abinha. Eu quero mostrar a Ó, o peça que eu Cristiano tá fiz. nos ajudando aqui, é o Clear Plus. Ah, que bom que ele está assistindo. Então, Rogério, eu quero mostrar uma outra peça que eu fiz Ah, pode mostrar. com essa técnica no só em meia. Só na metade da peça. Tá, vamos ver então. Ó, a Teresa já colocou uma frase aqui, ó. Mas daqui a pouco eu vou ler. Vai mandando frases aí, gente. Frases pra gente colocar. Peraí, que eu acho que Vou vai ter que afastar a mandando. câmera, hein? Vamos ver. Uau! Nossa, mas que tamanho de peça! Ela é bem grande. Que
Lindo, Leão Silvia, meu Deus do céu. Ali na Olha. mesa, em cima da mesa, dava pra gente ver. Vamos Dá ver. para ver? Ah, tá cortando mesmo. Ó. Nossa, que coisa mais linda! Meu Tá vendo que é só Deus! aqui que é vazado? Então você pode pegar uma peça e fazer só um detalhe. Nossa, não, mas deixa eu ver de novo o rosto, a face aí do leão. Deixa eu ver se eu subo um pouco. Quanto tempo você levou para fazer esse leão? Ô, Rogério, que é na pandemia, né? Apesar que eu estou trabalhando, não todos os dias, mas estou trabalhando. E eu pegava tipo um dia, pegava um pouquinho, aí pegava um pouquinho no outro dia, mas não é demorado, não. Detalhe aí para Eu nós, acho Silvinha. que. Deixa eu ver. Vamos ver mais o leão aí. Olha só. Ó. Deixa eu pôr aqui. Que Pronto, é maravilhoso. certo mesmo. Que maravilhoso, hein? Aí, aqui, aí. Ele. Nossa, estão falando aqui, ó, maravilhoso, que espetáculo, lindo, perfeito. Né? Mas então, no fim, foi quanto tempo? Eu acho que se você pegar firme assim, se você não tiver muita experiência, em 2, 3 dias você faz. Caramba! Rápido, hein? Porque é por conta desse vazado, Rogério. Tá. Leva. Por conta do vazado, você tem que ir colando com calma, porque você não vai querer estar quase no final e rasgar uma peça. Ah, é. Não, mas eu já achei pouco tempo pelo trabalho. Realmente é para você que tem bastante aí agilidade, né? É, mas ele não é complicado, não, tá? Não, né? Não, mas para quem não tem experiência, vamos falar uma semana. Porque vai depender do tanto de tempo que vai pegar por dia. Certo. Do dia, né? Aí vai depender disso. Nossa, maravilhoso. Mas a você. Tem mais peça para a gente ver, Silvinha? Mais opções? Mais ideias? Eu Outros projetos teus? Pode mostrar tudo. tenho, mas não está agora aqui comigo. Não tá fácil aí. Mas mostra o Não, tá coração aí, lá ó. na sala. Mostra o coração. O coração. Você pôs ele numa placa, foi isso? Eu pus uma placa de madeira. Olha que linda, uma placa rústica, linda. Só É. colou? Colei. Eu pus um pouquinho de cola quente. Só aqui nas três pontas. Tá. Só um pouquinho e ele fica, ele é bem firme. Nossa, ô Silvinha, mais fácil do que eu imaginava fazer, hein? É muito fácil, tem várias possibilidades de ideias, de você colocar em outras superfícies, em outros objetos que você pode dar de presente. Você pode inventar muito com um único coração. E quem quiser entrar em contato com você, tá aceitando encomendas. Agora, no momento, não tá dando aulas, né? Mas posteriormente a tudo isso vai voltar a dar aulas presenciais. E quem quiser o projeto também desse coração, é só entrar em contato com você, né? Isso, me manda uma mensagem e eu disponibilizo o arquivo. Olha aí, gente. A Silvia tá no Facebook e no Instagram como Silvia M. Lacerda. Silvia M. Lacerda. Pode entrar em contato com a Silvia. Quem quiser encomendar esse quadro aí de coração para amanhã, pro Dia dos Namorados, dá tempo. Super presentão. Isso. Né? Já pensou colocar na cabeceira da cama? Fica muito legal e fica diferente dos outros, né? Tem bastante coração que é todo fechado e está fica mais leve. Estão perguntando se você vende a sua obra. Acho que é a do Leão. A do leão?
Essa é para minha irmã, que eu já fiz. Mas eu posso fazer outro para vender. Pronto. Silvinha, estou pedindo para mostrar de novo o porta-livros. Olha como é simples. Eu já tinha esse porta-livro e queria dar uma cara nova para ele. Certo. Tá vendo? Aquele de metal. Aí o que eu fiz? Eu imprimi em um pedacinho de papel. Eu Tá. imprimi algumas frases legais Certo. e fiz um coração, a metade do coração, e coloquei em cima. E eu quis fazer tudo de uma cor, mas a pessoa pode fazer o coração de uma cor, esse papel aqui do fundo de outra. Perfeito, Esse hein? aqui é de metal, mas tem de madeira também. Lindo. Silvinha, centraliza a câmera aí para Oi. você. Que agora eu vou ler a frase aqui que mandaram. Vamos ver. Ó, a Teresa mandou a seguinte frase: olhe bem para meus olhos, bem dentro encontrarás um amor tão sincero, sincero a te amar. Ó. Gostou? Que lindo. Vamos ver. Gostei. Tem mais frases aqui, ó. Vai mandando a frase, gente. Vai mandando. O Antônio mandou assim, ó: se perca dentro de meus olhos, que eu já me perdi dentro dos seus. Ah, o pessoal tá romântico, Dia dos Namorados, Você viu só, Silvia? É o amor está no ar. né? Eu vou estar no Eu vou lembrar aqui para todos vocês, mais uma vez, que quiserem encontrar os papéis da Fedrigoni, vocês podem acessar o site www.distribuidoresfedrigoni.com.br. É só você acessar distribuidoresfedrigoni.com.br. Lá no mapa você localiza o distribuidor mais perto da sua cidade, da sua região, e você consegue fazer pedido. Você compra e recebe aí na sua casa. Os distribuidores estão tomando todos os cuidados e que são necessários no momento, né? E aí você consegue então fazer o seu pedido para você continuar fazendo o seu trabalho, ou se você ainda não faz trabalho com papel, pode começar a fazer neste momento que está de quarentena em casa. Acesse o site aí, ó, distribuidoresfedrigoni.com.br. Distribuidoresfedrigoni.com.br. Um forte abraço a todo mundo lá da Fedrigoni e também aos distribuidores. Muito sucesso e boas vendas nesse momento que nós estamos, né? Sempre importante. Então, bora fazer arte, né, Silvinha? Vamos. E, Rogério, você falando aí da Fedrigoni, eu só uso os papéis deles, né? Por conta da qualidade mesmo. Porque já pensou em fazer essa peça, né? Sim. Aí aqui tá. Vamos pegar o coração vermelho. Aí aqui ficam os risquinhos É, brancos. não dá certo. Não dá certo. Fica um Aí eu péssimo pensei, perdeu acabamento. seu trabalho. Perdeu o trabalho, gente. Então, ó, nem pense duas vezes. Os papéis da Fedrigoni, eles são coloridos na massa. Então, isso faz total diferença. Quer ver, Silvio? Eu tenho até, acho que até a mesma cor que você usou aí, não é? Ó. Olha lá, ó. É aquele brilhoso. Ah, você usou o brilhoso. Ah, É tá. aquele que tem brilho. Esse aqui é o Color Plus, ó. Eu vou mostrar o Color Plus, ó. Aqui, ó. Eu gosto de rasgar para mostrar para vocês, ó. Colorido na massa. Se fosse qualquer outra marca, ia aparecer branco, né? Mas com a Isso mesmo. Fedrigoni, não. Aparece a mesma cor. Isso é demais. Eu adoro fazer isso. A Então. Deise. A Deise mandou uma frase aqui, pois a Deise também está apaixonada. Eu vou, mas eu volto. Cuide do meu coração, ele ficou com você. Ó. Não é? É a quarentena que está fazendo as pessoas ficarem mais românticas. Certeza, Silvia, certeza. Ô, Silvia, e assim a gente encerra mais uma transmissão, hein? É, muito obrigada aí, é um prazer estar aqui com você. Ah, o prazer é todo meu. Eu adorei ter você, a sua companhia, essa sua aula, que eu adoro o seu trabalho. Você é uma grande artista, viu? Parabéns mesmo pelo seu talento, por todas as suas ideias e inspirações.
Obrigadão. Obrigado, pessoal de casa. Espero que eles todos tenham gostado. E quem quiser o arquivo, é só mandar uma mensagem que eu disponibilizo. Ah, deixa eu passar mais uma vez teu contato, ó. Silvia M. Lacerda. Silvia M. Lacerda. Vamos lá, todo mundo acessando a Silvia, o Instagram dela tem várias fotos de outros projetos, até para vocês conhecerem mais esta arte da Silvia Lacerda. Silvinha, muito obrigado, viu? Beijo grande para você. Espero em breve a gente se ver logo para a gente dar aquele abraço bom, né? Isso mesmo. Obrigada, Rogério. Grande beijo para você também. Saúde, beijo, se cuida. Gente, muito obrigado a todos vocês que acompanharam aqui mais essa transmissão. Logo mais esse vídeo vai estar disponível também no meu canal do YouTube, Rogério TV, para você rever e para você acompanhar a Silvia Lacerda com esse coração lindo. Vamos até encerrar com essa imagem aí da Silvinha. Tchau, gente. Boa noite. Fiquem com Deus. Tchau, beijo. Beijo grande. Tchau, tchau. Aí, mostra o coração, Silvinha. Mostra o coração. Manda...